Procrastinating in the sun. Muito boa noite, bem-vindos à sessão de apresentação da 11ª edição do Festival Motel X. Nós vamos passar mais de 14 sessões por dia, irão estar presentes na programação mais de 100 filmes, entre longas e curtas metragens. Na secção mais generalista chamada Serviço de Quarto, posso adiantar já dois filmes, que é o caso do El Bar, o último filme do mestre do cinema terror espanhol Alex de la Iglesia. E o mexicano The Untamed, que é uma tentativa de fazer um filme pornográfico com extraterrestres. O festival tem sido possível e tem crescido e tem trazido a nós o melhor cinema de terror de todos os cantos do mundo, a partir de um grande grupo de parcerias, de patrocinadores, de apoios vários. Isto foi um convite que surgiu ao Virtual Fest, que é uma app de festivais de música e, entretanto, tornou-se um motor de apps para uma série de eventos. E, juntamente com o Mishima, aqui do Nuno, que fez a parte do design, aceitámos este desafio, que foi fazer uma app que vai assustar as pessoas. E bem-vindo ao voo da EasyJet rumo ao Motel X. O que é que a EasyJet tem a ver com o Motel X? Nada, absolutamente nada. Ou seja, não há hospedeiras zombies, não há horror, não há pânico a bordo, nada. Dentro de poucos minutos iremos aterrar no Motel X e queremos congratulá-lo por ter sido um dos primeiros passageiros a ganhar coragem para embarcar nesta nova rota. O destino não é de sonho. A temperatura exterior é capaz de causar alguns calafrios e o ambiente poderá ficar de cortar à faca.